Gravando. Celso entra, né? Beleza. BC Foto Festival, segunda noite de palestra, dia 22 de 6 de 2021. Boa noite, obrigado a todas as pessoas presentes que estão nos prestigiando e sejam bem-vindos nessa segunda noite do festival. Em sua quinta edição, o BC Foto Festival propõe o tema Resistir, Persistir e Existir, para nortear sua programação e apontar para as necessidades prementes de buscar novas possibilidades e caminhos, e ao mesmo tempo não negligenciar as conquistas históricas e o caminho trilhado até aqui. Mesmo tendo que se reinventar, o festival não perde sua essência em trazer um conteúdo de qualidade relevante para o aprimoramento de nossos conhecimentos. E neste ano, o BC Foto Festival é totalmente gratuito, graças ao esforço de seus realizadores, Lucila Horn, Flávio Fernandes e Marcelo Fernandes. BC Foto é uma realização do Estúdio Brasil Imagens, conta com patrocínio da Lei de Incentivo à Cultura, da Fundação Cultural e Prefeitura de Balneário Camboriú, e tem o apoio de Floripa na Foto, NEFA, o Núcleo de Estudos de Fotografia e Arte, Rede de Produtores Culturais de Fotografia no Brasil, BC Foto Espaço, que é a galeria virtual do BC Foto Festival, ELFA, Encontro de Livros de Fotografia de Autor, Laura Laverne, OIA, Observatório de Interações no Ambiente e o Instituto Iandé. Hoje teremos então a palestra Periferia Ribeirinha de Belém, com Luiz Braga. Luiz Braga nasceu em 1956, vive e trabalha em Belém, no Pará. Graduou-se em arquitetura, mas nunca exerceu. Fotógrafo desde 1975, suas primeiras exposições eram compostas de cenas de danças, nus, arquitetura e retratos. Em 1981, descobre as cores vibrantes da visualidade popular da Amazônia e viaja pela região, aprofundando sua pesquisa sobre a cultura da periferia. Sua abordagem passa ao largo das visões estereotipadas e superficiais sobre a região, e junto com o domínio da cor, o transformam em referência na fotografia brasileira contemporânea. Realizou mais de 200 exposições entre individuais e coletivas, no Brasil e no exterior. Suas obras estão presentes em importantes acervos privados e públicos. Em 2009, representou o Brasil na Bienal de Veneza, de número 53. Sua exposição Retumbante Natureza Humanizada foi premiada pela APCA, Associação Paulista de Críticos de Arte, como a melhor de fotografia de 2014. E agora com vocês, o querido Luiz Braga. Sucesso, Luiz! Obrigado, obrigado, Celso. Tudo eu queria louvar a iniciativa e a resistência desse grupo, porque eu sei exatamente como é difícil nesse país onde a gente está resistindo, né, fazer um evento como esse, sabe? Eu me sinto honrado de estar participando. Não é para jogar confete. Eu hoje, inclusive, fiz um comentário no perfil do Instagram, onde foi uma surpresa maravilhosa e eu fiquei muito feliz de ter tido a oportunidade, porque às vezes a gente é convidado e não pode, ou não pode por motivo de saúde, ou não pode porque vai estar viajando, enfim. Eu fiquei muito feliz de poder estar presente e fazer parte desse momento de brilho e de resistência que nós estamos fazendo acontecer. Parabéns a todos os envolvidos. E a todos os que estão me ouvindo agora e me vendo. Bom, dito isso, eu queria falar exatamente o porquê desse tema, Periferia Ribeirinha de Belém. Obviamente, hoje, né, falar da periferia já não é mais uma utopia que era quando eu comecei a colocar a periferia dentro do meu trabalho. Nós estamos falando aí de 1980, 81, onde a periferia, infelizmente, aparecia nas estatísticas ou nas páginas policiais, né? Embora eu não tenha nascido na periferia, nem nunca tenha vivido nela, eu sinto por ela um pertencimento que se dá
pelo afeto, pela admiração, né, pelo respeito que eu, desde criança, aprendi a ter por essa realidade. Meu pai, é bom que se diga, era médico psiquiatra, tá? Nascido em Tefé, no Alto Solimões, filho de uma mulher que, se vocês vissem aqui, infelizmente eu não consegui colocar a foto minha com a minha avó na projeção, infelizmente vou ficar devendo isso. Mas, se vocês vissem, embora eu tenha essa cara de europeu, né, que às vezes me faz ser confundido com turista nos lugares onde eu sempre fotografei, a verdade é que o meu pai e a minha avó tinham uma fisionomia da qual eu tenho muito orgulho, a fisionomia indígena, de amazônico legítimo. Então, eu acredito, o meu afeto e o meu interesse por essa realidade onde, como eu disse, eu não nasci nem nunca vivi, a essa ancestralidade que está em mim, essa ancestralidade que me aproxima da água, que me aproxima do ser caboclo, dessa cultura toda que eu considero rica e extremamente valorosa. Dito isso, a gente pode começar a observar como eu transformei essa minha admiração e esse meu amor por esse lugar e no meu trabalho, e como essa ancestralidade e esse lugar me ajudaram a encontrar o meu lugar na fotografia brasileira. Eu digo isso porque, quando eu comecei a fotografar, eu tinha um anseio de ter uma marca. Eu tinha o desejo de ser reconhecido por algo que me distinguisse do todo. Nós estamos falando de 1974, 75. Desde a minha primeira exposição em 79, isso está registrado no texto do folderzinho que eu mandei fazer, eu tinha esse desejo, embora eu soubesse que, naquele momento, eu não tinha caminho nem percurso para ter essa marca. Na minha segunda exposição, que ainda era em preto e branco, eu fiquei muito decepcionado com o resultado, porque eu não conseguia ainda enxergar essa marca. Essa marca justamente vem aparecer na minha obra. Vamos começar a fazer essa projeção aqui. Quando, no caminho para a Faculdade de Arquitetura, que se faz até hoje pela região ribeirinha de Belém, eu comecei a perceber e a me encantar com as cores dessa área, cores que eram completamente diferentes do centro colonial português da cidade de Belém. Então, quando eu dei por mim, eu já estava descendo do carro, perdendo as aulas, para prazerosamente mergulhar nessa visualidade plena de cores, de contraste, de cores primárias, de uma geometria interessante. E o que me deu mais prazer dessa descoberta foi perceber que, através dela, eu poderia, enfim, me encontrar como um autor. Eu acho que isso foi, na verdade, uma iluminação que eu tive. Eu acho que foi uma coisa, eu diria até, mágica para mim, porque, na verdade, infelizmente, naquele momento, poucos artistas ou poucas pessoas se davam conta da riqueza que existia nessa periferia. Eu digo riqueza visual, de sabedoria cromática, não só sabedoria de ervas e de música e de outros saberes, mas principalmente essa sabedoria cromática. A partir daí, eu desenvolvi um trabalho em cor, e depois que eu fiquei saturado, porque eu acho que eu sempre estou buscando um novo, eu parti para fazer o preto e branco, aí já inserindo o homem como protagonista desse ambiente. Nesse momento, eu investi pesado no preto e branco, comecei a pesquisar, eu fui aos Estados Unidos, fiquei um tempo estudando com o George Tice, que é um grande fotógrafo e também era o cara que fazia as cópias do Edward Steichen. Então, eu acho que, nesse momento, eu queria aprimorar as nuances de preto e branco, e aí eu desenvolvo esse trabalho, mas ainda nessa mesma região. Eu gostaria de pontuar
que essa região ribeirinha de Belém concentra praticamente quase 80% da minha produção. Eu só não digo mais porque, a partir de um determinado momento, eu comecei a trabalhar na Ilha de Marajó, que é o que eu venho fazendo de 2013, 2012 para cá. Mas, ainda nessa época, eu frequentava esses lugares de uma forma quase sistemática. Isso, obviamente, fez com que o meu curso de arquitetura, que normalmente seria para ser feito em 4 anos e meio a 5 no máximo, tenha durado 8 anos e meio, por conta de diversas matérias que eu largava de mão no meio do caminho para fazer essas fotos. E o mais importante nesse momento é que essa região tinha uma característica muito interessante. Ela geralmente é ainda, né, habitada e frequentada e viva por pessoas que vinham do interior para se instalar nesse cinturão ribeirinho e nele, de certa forma, reproduzirem a sua forma de ser e a sua cultura. E o mais importante, e que é um fator fundamental para a minha obra até hoje, é o acolhimento e a cumplicidade dessas pessoas comigo. Ou seja, em geral, as minhas fotos nesses lugares, ou nesse lugar especificamente, esse chama Porto Pureza, eu voltei centenas de vezes a esse lugar, eu vi essa menina que estava na balança aqui, cresceu, hoje em dia ela é uma mulher, mãe de família, entendeu? Crescida, essa aqui faleceu o mês passado, era a avó dela, entendeu? Que está aqui com ela. Então, essa intimidade, eu acho que é uma coisa que foi conquistada com muita delicadeza e com muita acolhida, e que, para mim, é fundamental que eu pudesse ter isso. Né? E isso me encantava também, porque eu me sentia, embora sendo, como eu falei, branco, nascido num outro bairro de classe média, eu me sentia, de fato, pertencendo pelo afeto a essa realidade. Né? Então, eu entrava nesses cassinos, eu fotografava, e você vê assim, parece que eu sou uma mosca aí, eu não existo aqui, entendeu? Eu acho que não tem ninguém me olhando, cara. Eu acho isso fantástico, né? Porque as pessoas pensavam, mas como você entrava nesses lugares? Eu entrava simplesmente, entendeu? Com essa cara que está aqui falando com vocês, eu entrava, fotografava, entendeu? E também tem uma questão importante a se colocar nesse momento, né? Naquela época, nós estamos falando dos anos 80, a fotografia era tida pelas pessoas que eu abordava, que eu fotografava, como um ato valorizador citado pela Susan Sontag no seu ensaio sobre a fotografia. Tá? Ou seja, hoje, infelizmente, né, depois de um certo momento, se instala uma aspereza e aí tudo você tem que explicar. Para que é essa foto? O que, é que você vai fazer com a minha foto? Entendeu? Enfim, todo tipo de desconfiança que, de certa forma, deteriora essa placidez que eu conseguia ter na minha relação com as pessoas e na própria atitude das pessoas diante do trabalho. Eu acho que, se você tirar isso do meu trabalho, ele desaba, entendeu? Eu não conseguiria, como algumas pessoas poderiam pensar, eu não conseguiria produzir isso, né? Tipo, fazer um casting, escolher esse cara pelo físico, conseguir um diretor de arte de guarda-roupa para fazer esse turbante na cabeça dele, né? Uma diretora de elenco, né? Para treinar o olhar dessa mulher. Não, isso é o que estava lá, cara. E esse lugar é o mesmo desse e desse, em dias e meses e anos diferentes, entendeu? Ou seja, eu tinha um grande prazer de visitar e revisitar esses lugares. Este continua sendo o mesmo lugar, mas aí já eu considerei que o preto e branco eu já tinha cumprido o que eu queria fazer naquele momento, e aí eu começo a trabalhar a cor. Mas aí não mais aquela cor do objeto, das superfícies, como estava lá no início do trabalho. Né, aquela cor que não tinha ninguém, não tinha luz, era só a luz. E eu já começo a trabalhar uma coisa que era muito presente e ainda é nessa região, né, que é a mistura de temperaturas de cor
E aí você vê perfeitamente, né, a convivência do lugar com o rio. Isso tudo fica nesse cinturão, ou seja, se você pegar a minha obra e passar um compasso, né, você pegar o raio de 50 quilômetros, fica tudo ali dentro, entendeu? E se você aprofundar mais ainda, essa obra aqui, por exemplo, que é uma venda de açaí, né, no começo da noite, ela foi feita a 2 quarteirões daquela área que a gente estava vendo há pouco. E o mais interessante aqui é que eu estava aqui me desafiando a ter no quadro o maior número de elementos, ou seja, o meu desafio aqui era tentar colocar na foto uma coisa que não fosse aquele ponto que tanto se fala, né? A foto sempre tem um ponto para qual o olho vai. Eu estava tentando exatamente fugir disso e eu fiquei muito feliz quando eu fiz essa foto, porque nessa foto parece que tem diversos filmes acontecendo, se sobrepondo, né? E sobre essa foto tem uma coisa interessante que eu contei até ontem para o pessoal da oficina, é que as tais mídias sociais que eu uso, né, para poder difundir o meu trabalho me propiciaram alguns reencontros. Esse garoto que está no centro da imagem apareceu no meu Facebook se reconhecendo hoje com 34 anos e sentindo saudade do lugar, desse lugar, entendeu? Então, nesse momento de reencontrar as pessoas, para mim é muito rico, sabe? É claro que isso não vai mudar a natureza, a estrutura da foto, mas me afeta como ser humano. Isso, para mim, é muito importante, porque eu acho que a fotografia, para mim, antes de tudo, ela tem que ser um ato humanista, né? de encontrar o outro, né? De encontrar o diferente, entendeu? Não se trata de uma coisa gratuita ou banal. Para mim, na verdade, é uma coisa, é um ato enriquecedor. É a mesma coisa aqui, né, na mesma área, talvez até na frente daquela outra foto, mas no outro dia, né, você percebe que existe uma atitude, né, essa mulher está olhando para mim, né, eu estou olhando para ela, mas ela também está me olhando, ela estava na minha exposição. Essa exposição que foi citada na abertura, que foi que a PCA premiou, essa foto estava lá em 1 metro por 1,5 metro, eu nunca tinha visto ela ampliada, e foi uma emoção muito grande perceber o poder e a força que essa mulher sempre teve, na verdade. E ela, enfim, encontrou o seu momento, né? E é importante novamente dizer que eu tenho muito orgulho, né, de ter me permitido faltar às aulas, sabe? E priorizar esse encontro, né, com pessoas como essa mulher ou como essa menina. Essa foto, inclusive, deverá estar na exposição que vai ser feita no Instituto Tomé Bach em agosto, não tem a data certa, e eu vou ter o orgulho e a honra de dividir o Instituto. Vai ter uma mega exposição do Pierre Verger, que fez um trabalho belíssimo em Belém, nos anos, se eu não me engano, 40 ou 50, talvez anos 50, e o meu trabalho de retratos em cor, que eu nunca mostrei como retratos, né? Então, essa foto vai estar, essa aqui vai estar. E a veja, né? Aqui a gente já avança, né, para novamente, né, para a riqueza e a possibilidade que a região ribeirinha contempla, né, com as suas camadas de vida, de trabalho, de vai e vem de mercadorias, de vai e vem de histórias, de gente que vai e que volta. Então, eu tinha um sonho, assim, um desejo, durante muitos anos, de tentar fazer uma foto dessa cena. E eu já tinha tentado, curiosamente, fotografar esse barco em umas 3 ocasiões, até que finalmente eu encontrei ele nessa posição, e eu estava com o tripé, e eu pude fazer exatamente isso, transformá-lo, né, quase que numa pintura onde as redes viram pinceladas, né? E fiquei muito feliz, essa obra, inclusive,
foi usado pelo meu querido Milton Atum na capa do Cidade Ilhada. Aliás, eu já fiz algumas ilustrações de capa para ele. O Relato de um Certo Oriente, por exemplo, é um romance maravilhoso. Para mim, aquilo é um roteiro de cinema, é extremamente cinematográfico. É, podia ser em Belém, embora ele tenha se passado em Manaus. Enfim, eu acho que a gente tem... Eu sempre insisti em colocar essa periferia ribeirinha, essa sabedoria, essa visualidade, essa cultura dentro do trabalho, volto a dizer, quando isso não era, muito pelo contrário, isso era uma coisa muito estranha que eu tive que ser muito persistente e insistente para que isso, para seguir em frente, porque, em geral, muita gente torcia o nariz, entendeu? Primeiro porque achavam que fotografia em cor não era fotografia de arte, estamos falando dos anos 70, né? Era entendido como fotografia de arte o preto e branco. E eu fazia, obviamente, mas eu insistia no, na cor. Depois, a própria cultura, que, como eu disse, em geral, não aparecia. Né? Apareceu no Bye Bye Brasil, ok, mas ela aparecia em alguns autores, tipo Mário Cravo Neto, na Bahia, o trabalho que o Miguel Rio Branco fez lá, o trabalho que o George Love fazia, o trabalho que a Maureen fez, o Firmo, mas não eram muitos, né? A maioria fazia preto e branco, né? E em geral, e a minha grande queixa, por isso aquela palavra estereótipo que foi usada na minha apresentação, está dentro do meu currículo, porque, infelizmente, a Amazônia padeceu e padece, até hoje, de ser compreendida, respeitada e compreendida. Entendeu? Então, até hoje, a Amazônia ainda não mereceu, né, eu acho que o respeito e o conhecimento, que eu acho que é justo. Então, você vê algumas atitudes e algumas coisas horrorosas acontecendo, né, por conta dessa... Eu não sei, eu acho que, na verdade, primeiro é desconhecimento, cara. Desconhecimento do valor que tem um senhor, uma pessoa como essa, né? O senhor Laborda constituiu uma família a partir da labuta dele, do trabalho dele neste barco. E eu fiquei felicíssimo quando, ao publicar essa foto no meu livro, aliás, é um detalhe interessante, essa foto foi feita não em Belém, mas eu gosto de colocar porque ela poderia ter sido feita em Belém. Ela foi feita em Manaus, mas, como eu disse, poderia ter sido feita em Belém. No entanto, o que eu acho que essa foto tem de glorioso para mim foi tê-la publicado no livro e colocado na divulgação dele e receber um comentário no Facebook, novamente o Facebook, da neta dele, que tomou um susto abrindo a revista da Gol e viu a foto do avô dela. Cara, a descrição calorosa, carinhosa que ela fez deste homem é uma coisa que é emocionante, cara. Eu fiquei assim arrepiado de ouvi-la falar do avô, sabe? E depois a cascata de netos, filhos e filhas que vieram comentando. E você perceber que, na simplicidade desse homem, ele constituiu uma família honrada, trabalhadora, entendeu? Que é do tamanho desse ser de bronze que estava diante de mim. Eu fiquei assim, muito orgulhoso de ter realizado essa foto. Entendeu? Ou seja, porque eu continuo acreditando que é nos heróis anônimos, nas situações banais, ordinárias, é que, de fato, está a extraordinariedade da vida, cara. Que está o que, de fato, é extraordinário. Sabe? O espetáculo se dá quando a gente olha para essas situações, para essas pessoas, de uma forma extraordinária, que não seja estereotipada, que não seja rotuladora, ou de cima para baixo, ou de baixo para cima, que seja. Quando a gente simplesmente olha com respeito, né, pela sabedoria que eles têm, sabe, imagina, esses barcos que vocês estão vendo são construídos por mestres carpinteiros navais que têm espalhados pela Amazônia, né, que nunca cursaram engenharia naval. Né? Se você vê essas pessoas que navegam por esses barcos, uma vez eu estava
no Rio Trombetas e entrei num dos lagos ali próximo de Oriximiná, e eu fiquei impressionado, porque para mim era tudo uma negritude, e eu disse, mas como é que você sabe onde é que você tem que sair para alcançar o rio? Aí ele falou, eu sei. Se você está olhando bem ali, tem um... Quem conseguiu olhar porra nenhuma? Eu não via nada. O cara navegava naquela escuridão. Ele, quando chegou lá, tinha, de fato, uma passagem para o rio. Entendeu? Então, aí eu fiquei pensando, porra, se o cara me desse esse barco e dizia, sai daqui, eu ia morrer lá. Eu só ia encontrar o esqueleto lá em cima do barco, entendeu? A mesma coisa aqui, por exemplo. Isso aqui é a maneira, isso aí é programação visual cabocla, ribeirinha. É a maneira que o caboclo tem de mostrar que, naquela noite, o açaí tem açaí para vender. E custa 50, nesse caso, era 50 cruzeiros na época, 1987. Não sei se a moeda era essa, enfim. Mas isso é uma maneira que o cara encontrou de dizer, se você passa por essa área que eu fotografava e que eu, até hoje... Hoje eu transito menos porque, infelizmente, entendeu? A cidade, a Amazônia, né? E as cidades vêm sendo tomadas por facções, entendeu? Por milícias, por todo tipo de horror, de crime. Infelizmente, né? Essa não é um privilégio do Rio de Janeiro, entendeu? Nem da periferia de São Paulo, nem de, enfim, isso me machucou muito, né? Hoje está menos, tá? Hoje está muito menos do que determinada época, né? Que haviam chacinas e tudo. Mas a verdade é que essa área é uma área de muita riqueza, né? Quando você vê, porra, o cara, qual é o display do cara para dizer, ok, né? Tem açaí. Então você olha lá no fundo, você tem uma luz vermelha acesa, significa que lá naquela venda tem açaí para vender. Foi a maneira que eles encontraram de sinalizar isso. Novamente aqui, quer dizer, olha, para mim isso aí é uma aula de, né, de arquitetura ali, é uma coisa, olha, de uso da cor, né, de isso que se chama hoje de co-working, né? Então, o que é que a gente tem aqui? A gente tem a mulher vendendo churrasquinho e ovo, a gente tem do lado o cara vendendo açaí, e lá atrás é um bar que de vez em quando tem dança, entendeu? Então, é o co-working caboclo, cara. Entendeu? Isso aí é de 85, essa foto. Entendeu? Você vê um espaço de múltiplo uso, né? Então, e aí aqui também se superpõe uma camada de usos de luz, de cor vermelha, verde. Essa foto está na coleção da Pirelli do MASP. E é uma foto que eu tenho muito orgulho de ter feito, né? Eu saía. Engraçado, outra coisa também, essa área, eu sempre gostei de fotografar no final da tarde, no início da noite, que era onde eu conseguia ter isso, como esse homem está aí, entendeu? No final de tarde, no Rio Guamar, também, ó, é no mesmo lugar que eu fiz aquelas outras fotos, que chama Porto Pureza. Aí tem toda, tem a coreografia do corpo, do gesto dele, né? Tem toda uma expressão de tranquilidade, de placidez, e me encanta, até hoje me encanta. Também, na mesma região, né? Na periferia ribeirinha, né? É importante frisar o ribeirinho, porque esse ribeirinho faz a diferença. Você tem uma situação de confronto de luz, né? De novo, se a gente for fazer uma leitura de arquitetura, né? Das janelas basculantes, do uso da cor, né? De uma vida que pulsa aqui dentro, de brincadeira, de frenesi lá fora, as lâmpadas de açaí estão lá em cima no poste. Você tem uma representação da floresta na parede, quer dizer, o dono do bar certamente era um ribeirinho, e ele traz a floresta, ele resgata o que ele via lá na. No lugar de onde de origem, para dentro do bar dele. Agora, o que me entristece, por exemplo, em relação a essa foto, que é de 96, é que eu voltei anos mais tarde nesse lugar e ele estava bege. Isso, para mim, é extremamente doloroso você ver que essa riqueza foi substituída por um suposto bom gosto, entendeu? Bege, meu Deus do céu. Aí aqui a gente tem
a coisa da música, né? Dos sonoros, das caixas de som. Essa foto é de 2007, ou seja, ela tem 14 anos. É, na mesma região também. Isso é uma coisa muito frequente, que, obviamente, isso se espalha hoje pelo Brasil, né? Que tem, mas aí já são aquelas picapes de que o cara compra o carro, na verdade, para ser caixa de som. São umas coisas gigantescas, que o preço do som que o cara instala é 3 vezes o preço do carro, entendeu? Mas aí não, já é uma coisa mais singela, mais simples, e que também tem essa... Se você perceber, sempre tem um uso diferenciado da cor, né? Isso me seduz, isso me encanta e segue me encantando até hoje, né? Essa foto está aqui porque essa foto é de 2007 e ela marcou um momento muito, muito forte para mim, porque foi um momento em que eu parei de fotografar lá porque eu não senti mais condições de ter aquela troca, aquela cumplicidade, por absoluta falta de segurança. Porque é nesse momento, né, no final dos anos 2007 para 2010, que começam a se instalar uma série de facções e a coisa vai perdendo a doçura, vai criando uma aspereza. E essa foto é a última foto que eu fiz dessa região em 2007 e é muito emblemático que esteja tudo fechado, diferente das fotos que vocês viram lá atrás, onde haviam janelas abertas, espaços abertos, janelas para o rio. Essa foto, não por acaso, ela tem tudo fechado. Ela foi feita em 2007. A partir daí, eu enfrento um momento muito doloroso de não conseguir mais trabalhar na minha cidade. E aí eu, de certa maneira, acabo indo para as cidades menores do interior, tentando buscar isso aí, até conseguir em algumas. E quando eu chego no Marajó, aí sim eu consigo, de fato, recuperar essa doçura, esse humanismo, essa cumplicidade, esse acolhimento, essa hospitalidade que eu acho fundamental, essa confiança, né, mútua que eu tenho conseguido ao longo desses últimos anos no Marajó. No entanto, em 2018, eu me desafiei a retornar a esses espaços da periferia ribeirinha. Dá licença. E aí eu fiz um projeto para o edital do Rumos, do Instituto Cultural Itaú, e fui contemplado. E exatamente o projeto era voltar àqueles lugares até de 2007 para trás, voltar à periferia ribeirinha. E aí eu realmente voltei. Essa foto é a primeira foto desse projeto realizada. Só que essa fase da minha produção na periferia ribeirinha, ela já foi feita, imaginem só, com um produtor, que era tipo um fixer, um cara que ia na frente conversar, falar, explicar o que a gente... Ela explicar o que a gente estava fazendo, deixar tudo muito claro, levar um papel para as pessoas assinarem, entendeu? Aí um dos segurança e a minha assistente. Num primeiro momento, eu fiquei extremamente constrangido, porque eu nunca trabalhei assim. Eu sempre cheguei sozinho, com meu equipamento, da maneira... Raríssimas vezes eu ia com um assistente. Em geral, eu sempre trabalhei sozinho, né? De um tempo para cá, eu comecei a trabalhar com assistente, mas, em geral, eu ia sozinho. Então, foi muito estranho eu chegar nesses lugares, ao invés de chegar sozinho, eu e mais 2 seguranças, um produtor e uma assistente, ou seja, 5 pessoas entrando no lugar do cara, entendeu? Então, isso, em alguns momentos, gerava uma tensão, entendeu? E fazia com que coisas que, outrora, eu fazia com naturalidade, por exemplo, eu quis muito fazer uma foto da mulher desse borracheiro e ela não quis de jeito nenhum. A foto desse lugar não era essa. A foto desse lugar era ela aqui no centro, com aquela bolsa cor-de-rosa que está atrás dele e um cachorro peludo que ela estava carregando. Quando eu cheguei, que ela viu aquele pessoal que eu montei, que eu botei a câmera, ela falou, não, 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 não. Não, não, não. E não teve a foto.
Eu fiz essa aí porque eu quis fazer, mas, na verdade, a foto que eu queria ter feito, eu não fiz. Entendeu? Então, aí eu começo a fazer essa etapa, que a gente começa a ver a partir daí. Já é por conta do apoio cultural do Instituto Itaú Cultural, do Rumos, e dessa maneira, né? Que eu, como eu relatei, eu, até um determinado momento do trabalho, eu trabalhei muito desconfortável. Não pelas pessoas em si, porque eram pessoas muito boas de trabalhar, mas é porque a própria situação de chegar com tantas pessoas em lugares tão simples, entendeu? E aí, veja bem, além disso, o contexto, ou seja, Belém, ainda nesse momento, era uma cidade que ainda estavam havendo chacina, nós estamos falando de 2018, em 2018, se eu não me engano, ou 19, acho que 2019, teve uma chacina horrorosa em um dos lugares que nós estivemos, tipo assim, nós estivemos num lugar na Estrada Nova, que é essa área que está aparecendo aqui, não exatamente nesse lugar. Eu nem tenho foto específica desse lugar, mas nós estivemos lá numa quinta-feira. Eu fui ao Marajó no fim de semana, no sábado teve uma chacina de 11 pessoas que morreram, entendeu? Então, isso, eu não sou um fotógrafo de guerra, nem quero ser. Eu respeito muito os que conseguem fazer e desenvolver o seu trabalho, sabe? É importantíssimo, louvável e poderoso, mas eu não sou um fotógrafo de guerra e eu me recuso a ser e atuar como um fotógrafo de guerra dentro da cidade que eu amo, onde eu nasci, cresci e escolhi viver, entendeu? Houve um momento nesse projeto, que é o que segue aqui, em que eu necessitei de expandir a fronteira do trabalho. Eu falei assim, mas e se eu for? Isso, inclusive, coincide com essa chacina, porque entende uma coisa: no momento que acontece uma chacina como essa, era muito arriscado você chegar em alguns lugares com dois seguranças e algumas pessoas que desciam de um carro e, de repente, você podia ser simplesmente metralhado, porque podiam achar que a gente era, né, a milícia ou que a gente estava ali por alguma coisa que não fosse simplesmente fotografar. E aí eu aproveitei esse sentimento, né, de insegurança e falei, não, então eu vou expandir o trabalho. E o que que a gente fez? Eu disse, vamos para o outro lado, né? Vamos considerar que a periferia ribeirinha fosse uma interface, então vamos para o outro lado, vamos ver de onde essas pessoas vêm, de onde elas trazem essa sabedoria. Aí a gente começa a fazer incursões pelos furos ribeirinhos em frente a Belém. E aí a gente começa a encontrar essas situações que reforçam isso que eu disse lá atrás, ou seja, de que essas pessoas, quando vão para a periferia ribeirinha de Belém, elas trazem consigo as cores e a maneira de ser, de vestir, de dançar, de amar, de cantar, de comer, entendeu? E eu acho que essa é que é a grande riqueza, entendeu? E eu acho que, de certa maneira, o diferencial da minha cidade, de Belém, é porque ela tem uma mistura de culturas extremamente peculiar, se você pensar. Ela tem a ancestralidade indígena, ela tem os negros, ela tem os europeus, franceses, portugueses. Depois, isso tudo misturando, cria um contexto cultural diferente de outros lugares do Brasil, que tem uma predominância afro, ou que tem uma predominância europeia, né? Aqui a gente tem o afro, a gente tem o indígena, a gente tem a mistura com o europeu. Enfim, são traços que fazem com que a cidade tenha uma cultura bastante peculiar, sabe? Você pergunta assim, muita gente pergunta, por que que a fotografia no Pará é tão diferenciada? Porque um pouco da explicação está nisso, entendeu? Quer dizer, existe uma visualidade rica e existe uma técnica que veio com os italianos, com os alemães, que se instalaram aqui, e isso misturado acabou desaguando nessa fotografia que a gente tem aqui, que, modéstia à parte, é uma fotografia bem diversa, bem potente e muito peculiar, né? E de muita qualidade. Então, por exemplo,
Aqui nós temos uma feira, né, com o tucupi, que é o caldo da mandioca. Né? Isso aí, por acaso, é numa área ribeirinha, porque o Ver-o-Peso é um mercado que fica na beira do encontro do Rio Guamá com a Baía do Guajará. Ó, aí descascando a mandioca. Aqui, uma herveira do Ver-o-Peso e as suas poções. Né? Tem poção para afastar inveja, tem a poção para chamar o seu amor, tem, enfim, tem todas as curas e mais alguma coisa, né? Todas as simpatias. Aqui é uma foto que eu fiz, já tudo isso que a gente está vendo já foi dentro do projeto da periferia, né? Mas, por exemplo, esse olhar desconfiado dele revela exatamente o contexto que a gente estava vivendo nesse momento. Né? Eu acho que até consegui fazer essa foto. Eu tenho uma foto que ele está olhando para a câmera. Né? Essa foto não, mas eu prefiro essa, porque essa revela exatamente o entorno de desconfiança. Mas, no entanto, em frente a ele, eu fiz essa foto. Eu acho que mostra uma convivência, né? uma forma de conviver. Isso é uma área da cidade que chama Feira do Açaí, é onde chega a produção de açaí e é distribuído os pontos da cidade. Né? O açaí acabou virando um ouro roxo. Né? Hoje em dia, por conta da disseminação do açaí no mundo inteiro, ele ficou uma coisa relativamente cara, porque antes ele era um alimento popular. Mas, infelizmente, com a exportação e com a priorização da exportação, ele acabou virando uma coisa relativamente cara para o poder aquisitivo dessa população. Aqui é uma área também ribeirinha, né, onde tem assim, um banho de rio. Essa estética das faixas é muito, muito presente nessa região, essas faixas que anunciam as festas de aparelhagem, né, as festas de música brega. Aqui já é uma foto feita nessa época do ano, que é a época de São João, né? a época junina. Vocês vejam a estética daquelas caixas de som. Essa foto é de 2004, tá? Essa foto já não é do projeto da periferia do Itaú. Essa foto é de 2004 e ela tem todo um contexto de alegria, entendeu? De alegria na simplicidade, a corrida de saco. Ali, depois disso aqui, vai ter uma festa. Né? Tem a cerveja Serpa ali, tem o quebra-pote. Enfim, é toda uma convivência, porque eu acho que, antes de tudo, a cidade realmente é um espaço de convivência. Quando eu, às vezes, me ressinto da aspereza, é porque, por conta de uma série de enganos e da falta também de políticas públicas mais voltadas para harmonizar o tecido urbano, a cidade vai ficando áspera, vai ficando dura, desconfiada, e isso refletiu, de certa maneira, na minha produção. Né? Novamente, o projeto onde eu expandi, essa é uma residência típica, ribeirinha, em frente a Belém, do outro lado, onde tem toda essa arquitetura cabocla, que tem toda a sabedoria, tem uma convivência com a natureza harmônica, com o rio, que é a rua, e com os açaizás, que são o alimento e a forma de sobrevivência. Aqui, novamente, uma casa ribeirinha, do outro lado de Belém, né, que é uma família que vive aqui e tem a liderança daquela mulher que está lá atrás, essa é a filha dela, entendeu? E que nos recebeu muito bem. Aqui é uma outra parte dessa cultura, ou seja, é a panela como troféu, sabe? Uma coisa que é passada de mãe para filha, né? Assim como tinha aquela história da mãe chamar a filha quando a filha ia casar, estou falando de um costume antigo, né? E explicar, enfim, as coisas do casamento. Me disse uma delas que quando a mãe chega a um determinado momento, ela passa para a filha esse tesouro, que é, isso realmente é como se fosse um tesouro. E, de fato, é, entendeu?
Se você for ver, pode parecer, uma vez eu postei essa foto e a pessoa falou: Ah, mas isso aí é uma venda de panelas. Eu falei: Não, não é uma loja de panelas, cara. Está ali a pia, isso é uma cozinha, entendeu? Na periferia ribeirinha, onde esse valor, panela, faz parte da cultura, né? E a organização, a limpeza e o brilho delas revela o caráter e a qualidade da pessoa que mora lá. Aqui, novamente, na região ribeirinha, o barbeiro, aquela rua que está lá atrás, é exatamente essa rua ribeirinha, que eu ia e voltava para a faculdade. Aqui já é uma área onde existem festas de brega, né, de música brega, né, e aí você tem essa iluminação mais azulada. Essa área, inclusive, esse lugar aí, onde estão empilhadas essas mesas, foi onde o Kaká Diegues gravou o Bye Bye Brasil e onde, infelizmente, a construção original foi incendiada durante as filmagens, num curto-circuito que deu na iluminação. Chama Palácio dos Bares e fica no Rio Guamá. Aqui, novamente, uma área também de periferia. É bom que você vê que sempre tem uma cor, né? Sempre tem uma cor, tem um azul, tem um rosa, né? Aqui, novamente, essa área também. E aí a gente percebe que existe uma maneira de sobreviver, de resistir, né? E de se adaptar ao contexto da cidade. Então, é uma área que tem muito comércio, restaurantes, bares. Aqui é uma foto que eu estava voltando de um dia de trabalho com a equipe dentro da van, e aí eu vi uma galera preparando um espaço, decorando um espaço. Eu falei: para, volta, vamos lá. E aí era simplesmente essa senhora estava coordenando. Na verdade, ela estava coordenando umas cinco ou seis mulheres que estavam montando a festa de 15 anos da neta dela, né? Dona Maria Raimunda. E eu queria fazer um retrato seu. Aí eu pedi, fiz esse retrato dela, né? E fiquei muito. Foi a coisa que essa foto estava na exposição que eu fiz sobre esse material no Itaú Cultural. Eu fiquei muito impactado, eu não sabia explicar por quê, né? E aí, um dia, eu resolvi levar a foto, não simplesmente mandar levar a foto para ela, mas eu queria entregar pessoalmente a foto para ela. Aí a Bianca conseguiu, a produtora conseguiu, uma das produtoras, o outro era o Vitor Cato. A Bianca conseguiu o endereço dela e nós fomos lá para entregar. E aí, quando eu cheguei lá, eu vi, pedi para falar com ela. Aqui já está ela sem o Bob no cabelo, sem o lenço, nem nada. E aí eu vi que tinha um altar na casa dela. Ela é mãe de santo. E eu pedi para fazer um novo retrato dela. Eu fiz esse retrato, mas o que mais me deixou assim emocionado foi que, na hora que eu me despedi dela, ela me abraçou e falou: Você é filho de Iemanjá. E aí eu fiquei assim meio. Falei: Caramba, eu acho que eu sempre soube, mas nunca tinha ouvido de ninguém e nunca tinha ouvido de alguém que tivesse o poder de me dizer isso. Ela me abraçou e disse: Não, você é filho de Iemanjá. Eu posso sentir isso. E aí a gente se despediu, eu nunca mais a vi. E aqui seguimos o trabalho. Aqui já é um bar, né, onde pessoas ficam de televisão e tudo, e dançando. E aí aqui já é uma coisa muito comum também, que é a venda de churrasco. Aí você vê, tem uma borracharia ali, mas tem uma outra loja que vende gelo. Quer dizer, é um espaço extremamente pulsante do ponto de vista de vida, sabe? De atividade. É frenético, sabe? Tem vida, sabe? É isso que eu gosto, cara. Eu gosto de transitar por esses lugares. E quando eu disse que eu fiquei muito triste, é porque quando eu fui impedido de fazer isso,
Eu fiquei muito magoado, na verdade. A Jorane Castro, que é uma cineasta que fez um documentário, Lugares do Afeto, sobre o meu trabalho, em determinado momento, naquela época lá, 2008, 2009, 2010, ela falou, pô, Luiz, tu tem que fazer as pazes com o teu lugar, porque tu está muito amargurado, cara. Então, vai embora, porque, entendeu? Está muito estranho. E ainda bem que eu acabei transplantando esse afeto todo lá para o Marajó. Não que eu deixei de gostar de Belém, mas eu acho que a cidade está, infelizmente, está, de certa forma, esmagando essas coisas. Né? Aqui é uma típica venda de açaí, ainda tem muitas, ainda bem. Né? Eu espero que elas persistam e resistam, né? Do jeito que elas são, com a placa vermelha, com as luzes vermelhas, entendeu? Mesmo com o preço que está hoje em dia, que eu espero que elas resistam. Aqui, novamente, naquela parte que eu fui para o outro lado do rio, a gente tem esse grafismo e esse cromatismo tão inteligente, tão bem utilizado, né, que faz com que a casa... não sei se vocês percebem, essas casas não têm número, cara. Esses rios, as casas não têm número, elas têm cor. É como se fosse a identidade do proprietário, entendeu? Ou seja, é a afirmação pela cor. E isso é uma forma de sabedoria. Na verdade, eu sei que em alguns lugares do mundo, se eu não me engano, é na Nigéria, né, que os lugares não têm número, enfim, mas as pessoas se encontram, entendeu? Aqui, novamente, o uso da cor não é só fora, ele também é dentro. Né? Então, existe muito esses panos vermelhos, os mosquiteiros, né, coloridos, vermelhos, verdes, esse aqui, por acaso, é vermelho, entendeu? Então, isso tudo não é gratuito, isso é, sim, uma forma de pertencimento, de cultura, de se mostrar e estar no mundo. A princípio é precário, mas eu não sei mais, é precário em que sentido? Né? Se atende ao afeto, o que eu digo que é precário se a pessoa estivesse tomando chuva, se a pessoa estivesse, enfim, em outras circunstâncias, mas se você... aí que eu digo, existe uma coisa que eu dou muito valor, que se chama gambiarra, que é a maneira com que as pessoas criativas resolvem, com os meios que elas têm, situações adversas. E isso é muito constante nessa realidade toda. As gambiarras, as maneiras... O Emmanuel Nassar, que é um artista daqui, que eu gosto muito, é meu amigo há muitos anos, tem toda uma série de pinturas que ele fez em cima das gambiarras, obviamente se apropriando disso, mas de uma maneira própria, subjetiva. Né? Aqui, novamente, né, o uso da cor, né, no ambiente doméstico, né, um retrato, você vê a placidez, a tranquilidade, né, e, novamente, o acolhimento, a naturalidade. Eu acredito nisso. Se eu não conseguir a naturalidade na minha relação com as pessoas que eu estou fotografando, o meu ato de fotografar for uma coisa que vai perturbar ou tirar o sossego do outro, é melhor eu não fotografar, entendeu? Não tem sentido. Eu critico muito, eu repudio, na verdade, uma certa forma de extrativismo visual em que as pessoas se apropriam simplesmente como se fosse assim, uma grande rede malhadeira, entendeu? Que sai catando fotografia para depois monetizar isso de alguma forma, sem haver nenhuma troca, sem haver nenhum momento de respeito, de olhares, enfim. Eu não curto muito isso, não. Aqui é essa mesma casa, do lado de fora, a outra irmã aqui. E o bem interessante, né? Essa foto, essa casa, esse casal, pai dessas duas meninas, depois me convidou para voltar lá, e eu voltei lá com a minha família, com a minha filha, com a minha mulher, com a minha esposa, e nós passamos uma manhã, almoçamos lá, foi um negócio maravilhoso, sabe? De estar, de fazer parte, sabe? De se sentir parte de algo que você admira, que você valoriza.
E aqui, infelizmente, é o encerramento do que a gente está falando, e esse prognóstico que eu espero que essa gestão municipal que assumiu esse ano possa reverter isso, né? Que vocês veem perfeitamente que os prédios, a especulação, empurrando essa sabedoria para o fundo do rio. Entendeu? Que acho que é o desejo mesmo entre aspas, limpar tudo isso, né? Essa região que está aqui na frente do primeiro plano, esse rio que está aqui na frente é o Rio Guamá, que é onde eu operei esse tempo todo. Essa faixa é um pedaço desse caminho que eu mostrei para vocês, entendeu? Então, à frente dessas casas, na frente desses lugares, desses trapiches, estão aquelas cenas que a gente acabou de ver. Ou seja, no momento em que a especulação, né, e que a insanidade conseguir empurrar essas pessoas para o rio, sabe, de volta para o rio, expulsá-los daí, eu acho que desaparece, na minha opinião, o grande diferencial que a cidade tem, entendeu? Ela vai passar a ser uma cidade com cara de qualquer lugar. E isso é muito triste, porque você vai ignorar toda uma ancestralidade, uma sabedoria que tem, para mim, pelo menos, um valor imenso. Eu acho que praticamente isso é o que eu tinha para falar sobre esse trabalho. Enfim, se vocês quiserem perguntar, realmente será um prazer de responder. Câmbio. Ô, Lucila, acho que podia descompartilhar aqui, né? Ô, Luiz? Oi, querido. Você consegue? Isso, pronto, já foi. Bom, é isso. Ô, Luiz, antes de alguém fazer alguma pergunta, eu queria, primeiramente, já que estamos encerrando a sua participação no festival, né? Não, não, vou fazer leitura de portfólio, a não ser que me dispense. Ah, é verdade, desculpa. Cadê? É verdade, sexta-feira, é verdade. Mas eu já queria deixar aqui registrado. Estou de aviso prévio, então, né? Eu quero deixar registrado que era já uma vontade de ter você com o BC Foto Festival já há algum tempo, sabe? É Então, assim, a verdade, gente estava. A teve gente já aquele estava. momento da enxurrada que não deixou vocês irem até lá comigo em Floripa. Exatamente. Então, a gente está bastante feliz, Eu também, cara. Eu mesmo que de uma forma virtual, mas que você esteja aqui com a gente. Então, só tenho a agradecer pela sua presença e todo o carinho pela gente aqui. agradeço também, sabia? Agradeço porque é impressionante como eu nem sei quantas pessoas estavam escutando, mas eu acho que esse formato me deixou, por incrível que pareça, extremamente à vontade. Talvez o aquecimento que tenha acontecido hoje de manhã, ontem de manhã, tenha me propiciado uma familiaridade, uma, digamos assim, um acolhimento de eu me sentir à vontade, como se eu estivesse conversando com alguém muito próximo. Isso é muito bom, né? Isso é Bom. muito, porque isso passa para mim uma sinceridade que para mim é fundamental, cara. Não, sabe, não tem nada escrito aqui, sabe? Não, tudo saiu de dentro mesmo. Saiu alguma bobagem, desculpa aí. Imagina. A gente também estava bem preocupado com essa questão toda digital, mas também a princípio está correndo tudo bem e a gente está bastante feliz também. Ai, que Obrigado. bom. Eu acho que podemos abrir para perguntas, né? Quem quiser fazer alguma pergunta, Eu está à quero disposição. fazer uma pergunta. O Lucas, Luiz, queria perguntar uma coisa que me deixou meio, até fiquei pensando um pouquinho sobre o Fixer, né? Que você falou da figura do Fixer. O Fixer, a gente está acostumado a escutar sobre o Fixer no uma pessoa que vai no Oriente Médio, aquela coisa toda, né? A figura do Fixer no próprio Brasil, assim, como é que você encara essa figura de uma pessoa que te introduz a uma cultura que de repente você não está acostumado a se relacionar assim nesse meio campo e como é que você consegue fotografar no Fixer no seu próprio país de origem, né, cara? Na verdade, para ser bem sincero, é a primeira vez que eu ouvi essa palavra fixa foi o João Moreira Salles, num encontro que a gente teve ano passado, antes da pandemia. Nós passamos uma tarde super agradável conversando,
E eu expliquei para ele que tinha algumas situações em que eu gostaria, mas não tinha condição de ir fazer o trabalho que o... Deixa eu te explicar uma coisa. O meu fixo é só eu mesmo, entendeu? Eu esqueci de explicar isso. O meu fixo é só eu. Então, foi difícil para mim, pela primeira vez nesse trabalho, ter uma pessoa que chegasse antes de mim, mas não que ele fosse descobrir, porque, na verdade, ele foi orientado para ir a lugares que eu queria ir, mas eu não queria chegar sem que as pessoas soubessem que eu estava chegando. Então, na verdade, nem é exatamente um fixo, porque o fixo, na verdade, pelo que o João me explicou, é o cara que você diz mais ou menos o que você quer e ele vai em busca daquilo e te oferece opções, o cara que de onde você vai ficar. Assim me disse o João, também não sei se é isso. Mas, na verdade, é isso, entendeu? Eu gosto, cara, de descobrir, entendeu? Eu sinto um prazer enorme em descobrir. Hoje, por exemplo, a gente estava conversando com o pessoal da oficina e a menina começou a me mostrar umas coisas de Sergipe. Eu falei, puta, eu tenho que ir nesse lugar, cara, entendeu? Esse lugar é um desafio para mim, pela luz, por tudo, entendeu? Aí o que é que eu faço? Quer dizer, quando eu digo que eu fixo, é assim, eu pego e ligo, entendeu? Como é que está aí? Por exemplo, eu fui para o Piauí, para o interior do Piauí, fiquei uma semana lá com um ex-aluno da Vivência Marajó, que é uma coisa que eu adoro fazer. Infelizmente, por conta dessa loucura toda, eu parei de fazer, mas eu espero que no ano que vem eu possa fazer, que é exatamente ter umas 10, 12 pessoas comigo passando 5 dias no Marajó, e tem sido muito prazeroso fazer isso, né? Então, um desses alunos começou a falar no caminho do barco. Ah, puta, tem um lugar que é dia de todos os santos, aí os caras vão, cada um leva o seu santo. Aí eu fiquei viajando, falei, puta merda, é um negócio maravilhoso. Aí eu falei, como é que eu faço para chegar nesse lugar? Ele falou, não, eu vou te avisar. Aí ele me avisou, peguei o avião, fui para o Piauí, ele foi comigo, pegou o carro. Enfim, é uma coisa, na verdade, que é mais ação entre amigos. Quando eu digo assim, eu acho que, como eu te falei, o Fixer é uma figura do cinema, pelo que o João falou, dos documentaristas e tal. Eu prefiro continuar fazendo isso com os amigos, por exemplo. Se eu resolver ir para Sergipe, eu vou ligar para a Melissa e vou falar, pô, Melissa, eu queria ir passar um tempo aí. Onde é que eu posso ficar, onde é que eu consigo, enfim, qual é a época boa para ir, entendeu? Eu tenho prazer de fazer isso, eu acho que tem um pouco a ver com o tempo que eu trabalhei em publicidade, que a gente acabava tendo que pedir, as modelos eram as amigas da irmã ou alguém que você conhecia no colégio, porque não existia modelo profissional em Belém, aí era alguém que emprestava a casa para fazer a foto, eu acabei tendo uma certa manha de fazer isso. Agora, é claro que eu não posso mais fazer com a disponibilidade que eu tinha antes, né? Mas eu acho legal, eu gosto de fazer isso. Não, eu achei legal também que essa ideia do fixer que a gente tem, que é o fixer, que é o cara que arruma coisas em outros países e tudo mais. O Brasil é um país continental, né? Praticamente continental. Então... Sabe onde eu pensei nisso? Agora eu lembrei agora, você falando agora, dessa coisa do continental. Eu mandei um projeto que não foi aprovado, porque as pessoas pensam assim que quando você chega em um determinado nível, tudo que você manda entra. Não é mesmo, entendeu? Por exemplo, o Itaú Cultural, eu tinha mandado uma ocasião e peguei pau na testa. Já entrei da segunda vez, entendeu? Porque eu aprendi com a primeira que eu tinha mandado mal, entendeu? E aí, da segunda, eu amadureci. A mesma coisa a Bolsa Vita também. Quando eu ganhei, foi da segunda vez, né? E assim a gente vai tentando. Então, eu tinha mandado um projeto para voltar, meu pai ainda era vivo, eu queria voltar a um lugar que eu nunca fui. Quando eu digo voltar, porque era de onde o meu pai veio, em Tefé. Puta, eu não tinha informação nenhuma de Tefé. Aí eu começo, tem o Instituto Mamirauá, tá, beleza. Eu peguei, liguei para o cara, conversei, aí você vai juntando as peças, onde eu vou ficar e tal. Né? Mas ainda assim é um deslocamento complicado, porque tem algumas áreas, eu queria fazer Tefé e Iquitos no Peru. E aí, isso aí eu acho que é necessário. Nesse momento que o João falou, você precisa de um fixer, entendeu? Foi nesse momento que ele me falou aí, que ele falou isso. Entendo completamente, mas é que o Brasil é tão dividido regionalmente e também culturalmente, né, que acho que é mais que necessário nesse sentido.
Tem algumas perguntas que vieram para mim aqui no inbox aqui. E o Diego, ele fez uma pergunta, o Diego, que ele acho que ele participou do teu workshop. Ele fez uma pergunta relacionada à cultura brega e à questão de cores da cultura brega no seu trabalho. Você acha que o seu trabalho precede a cultura brega ou a cultura brega tem influência no seu trabalho, assim, quando você fotografa? Ô, Luiz, tudo bem? É porque aqui no Sul a gente tem essa palavra brega até um pouco pejorativa, né? Eu sempre sei, foi. Assim, de ouvir falar. Verdade, sempre... Veja bem, quando eu comecei a trabalhar, eu levei essas cores, entre aspas, bregas, para São Paulo, em 1984, teve um curador que escrevia na Veja, eu vou me dar o respeito de não falar o nome dele, porque ele já é falecido, que ele não quis publicar o meu material porque ele achava exatamente isso, que era uma coisa brega, entendeu? Que não era uma coisa, enfim, entre aspas, digna. E o universo que eu estava trabalhando não era uma coisa refinada, entendeu? Que era uma coisa... Ainda bem que eu insisti, persisti, né? E ainda nessa própria exposição, o Arlindo Machado fez uma resenha maravilhosa na Folha sobre o meu trabalho, e a Stefânia Abril fez no Estadão, e eu pude perceber que eu não estava doido. E quando eu vi também o livro do Mário Cravo Neto, feito na Bahia, sobre esse universo popular da periferia, de Salvador e tudo, eu percebi que eu não estava só. Isso é muito bom, entendeu? Então, quando eu abordava essa periferia brega, sim, essas cores eram brega, né? Se você for ver a cidade, o centro da cidade, ele não se pintava daquele jeito, né? Essas cores do meu trabalho, elas eram rigorosamente da periferia brega, sim, né? Então, eu tenho orgulho, né, de ter percebido isso, não de uma forma oportunista, mas porque aquilo realmente me encantou, entendeu? Me encantou, e eu te confesso, eu não enxergava, mesmo tendo a formação de arquitetura, mesmo tendo, né, os livros e toda a cultura que o meu pai tinha, eu nunca consegui enxergar esse universo de forma jocosa, como infelizmente algumas pessoas enxergavam e ainda enxergam mesmo depois de, né, de tantos artistas estarem aparecendo e explodindo com a música brega, né, com as guitarradas. Eu participei desse projeto das guitarradas, enfim. Eu sempre vi nessas coisas um valor muito grande. E quando eu digo ver um valor, é ver que, se você prestar atenção, é nesse lugar, é por isso que eu tenho muito... Eu temo muito que esse lugar seja oprimido de tal forma que aquilo tudo desapareça, né? Desapareça sem dar lugar a nada que tenha a mesma riqueza ou a mesma sabedoria. Que aquilo dê lugar simplesmente ao vazio das lâminas, né, tipo Barra da Tijuca. O que eu percebo, na verdade, é que... na verdade, eu me perdi agora. Né? Isso é Covid, tá, colega? Quem já teve Covid deve saber do que se trata, né? Onde foi mesmo que eu botei isso? Onde foi que eu deixei aquilo? Se alguém quiser me puxar, o que eu estava falando, me ajuda. Luiz, sobre o brega, estava falando sobre o brega antes. Sim, exatamente. Então, eu vejo... Muito obrigado, você me ajudou. O que eu vejo no brega, nas cores, na música, nas atitudes, na dança, em tudo isso, é que isso é o que nos diferencia num mundo tão igual. Se você for ver o jeans, o carro, o celular, a roupa, a bolsa, a câmera, é igual aqui na Austrália, na União Soviética, que não existe mais, enfim. Em qualquer lugar, na Polônia, na Alemanha, com pequenas variações, mas é a mesma coisa, né? Essa camiseta minha foi comprada em Portugal, mas foi feita não sei aonde, né? Então, é tudo... Então, o que é que diferencia? São certas peculiaridades que eu tenho o prazer e o orgulho de ter atentado para elas, porque elas são o que nos diferencia, essa caboquice que eu falo com muito orgulho,
Caboquice é o quê? O modo de ser caboclo, o modo de se pintar, o modo de cantar, o modo de dançar, o modo de construir o barco, de fazer, de arrumar a prateleira da mercearia, entendeu? O modo de construir um lugar de festa. Isso é que nos diferencia do resto do mundo. Se você perde isso, você fica a qualquer lugar, cara. Entendeu? É igual, é qualquer lugar. Entendeu? Quando você vê aquela casinha que eu mostrei, aquela casinha harmonizada, cercada de açaís, aqui, ali eu me sinto na minha terra. Diferente de um prédio pastilhado com lâminas de espelho, eu não me sinto em lugar nenhum, cara. Podia ser em Goiânia, podia ser naquelas águas claras perto de Brasília, podia ser em Fortaleza, entendeu? Naquela parte urbanizada de Fortaleza, cheia de torres, podia ser em Maceió. Enfim, cara, de qualquer lugar, entendeu? Não tem peculiaridade, não tem singularidade. Eu acho que a gente não deve abrir mão dessa singularidade, porque ela não é gratuita, ela faz parte de um processo histórico que vem desde... Ela não é gratuita. Aquele uso da cor tem a ver com as frutas, com a plumária, com o inconsciente dos indígenas, que são muito coloridos, com as pinturas corporais. Aquilo tudo vem de muito tempo. É claro que nós não estamos falando de uma cultura milenar, né? Não estamos falando da China nem do Japão, mas é o que a gente tem, entendeu? É o que a gente tem, essa mistura, né? Então, eu acho que eu tenho muito desejo de que isso possa, em algum momento, não por acaso eu escolhi para fazer a palestra sobre esse projeto. Essa é a terceira vez que eu estou falando sobre isso. A primeira vez foi em São Paulo, a segunda vez eu escolhi o curso de arquitetura da UFPA, que foi onde eu estudei, porque eu queria mostrar para os alunos que eles transitam num lugar muito rico e que vai ser uma grande bobagem, ao invés deles aproveitarem disso para construir uma obra, desenvolver um trabalho a partir desse saber, eles simplesmente ficarem fazendo, né, aquela coisa pré-fabricada, aquela coisa, né, da tendência, né, que vem da revista de arquitetura mundial. Enfim, é um pensamento meu, pode ser uma ingenuidade, uma utopia, mas quando eu quis fazer fotografia, filho de médico, não era fotógrafo. Então, a minha utopia, por enquanto, eu vou seguir com ela. Bom, pessoal, acho que a gente pode ir encerrando, tá? Eu vou passar a palavra aqui com o Celso. E mais uma vez, Luiz, muito obrigado, tá? Muito obrigado. Oh, imagina, Luiz. Prazer meu. Estão me ouvindo? Estou. Estão me ouvindo? Sim, sim. Ah, beleza. Então, primeiramente, eu queria agradecer o Marcelo, o Flávio, que me convidaram para fazer ser o garoto propaganda, né, do festival. Uhum. E a gente iniciou junto o festival, eu faço parte da construção do festival, já desde a primeira edição. E agora eu virei, como se diz, a cara do festival nesse sentido de apresentar, né? Deu muito certo nas últimas edições. Eu queria agradecer muito o convite, agradecer todo o pessoal que está trabalhando aí, a Lucila também, Laura, pessoal fantástico, e está sendo muito lindo. Agradecer todas as pessoas que participaram também, que aguentaram até o final com a gente. Aqui está muito frio, tá? Então, para quem estiver em algum lugar do norte aí, que está quente, aqui está muito frio. E lembrar a vocês que o show não pode parar, né? Então, amanhã tem mais festival. O pessoal acessa lá o bcfotofestival.com.br para ver a programação. E amanhã, a palestra de amanhã é Viagem ao Fantástico, é uma homenagem ao Boris Kosoy. E quem vai Deixa eu deixar só rapidinho, desculpa. Celso, tem uma moça que fez uma pergunta aqui, tá? Que agora que eu abri esse negócio, eu não tenho muito essa manha, né? Mas ela pergunta sobre...
coisas que a gente às vezes não tem oportunidade de falar. Ela fala sobre as temperaturas de cor, essa questão do pós-tratamento. Ah, eu queria só te falar uma coisa, é a Virgínia. É, eu uso hoje uma câmera digital, o que eu faço no tratamento é tentar trazer para a captura digital o resultado que eu obteria com o filme Daylight diante das luzes de temperaturas diferentes. E eu acho que a fotografia digital ou analógica, no meu caso, assim, hoje eu uso o digital por conta de uma praticidade de operação mesmo, entendeu? Mas eu uso a digital com os parâmetros estéticos que eu construí na fotografia com o filme, entendeu? Só para não deixar ela sem resposta. Legal, legal. E então, reforçando a palestra de amanhã, Viaja ao Fantástico, uma homenagem ao Boris Kozoy, e quem vai estar mediando é a Laura Laverne, da Argentina. Ótimo. E a Lucila Horne. E estou muito feliz, obrigado a todos, olha, espero que vocês estejam gostando, e a gente sempre, desde o início, sempre dá o nosso melhor e tentar trazer coisas novas e pertinentes no mundo fotográfico. Valeu, gente, obrigado, hein? Valeu. Tchau, queridos. Obrigado.